dia, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui pro canal. Hoje é terça-feira, dia 29 de dezembro, eu vou dar início a mais um videozinho aqui pra vocês, tá bom, meus amores? Como vocês viram aí, já fiz um café, já tomei café, já recolhi roupa, já dobrei, já guardei. Demos uma arrumada aqui, ó, o filho já recolheu tudo aqui. E olha só o que, que a gente vai aprontar por aqui. Vamos pintar tudo aqui hoje, aqui do lado de fora, e a garagem também. Depois eu vou mostrar pra vocês, eles já estão mexendo lá embaixo pra pintar. E eu vou começar a pintar aqui, ó, essa parte toda aqui da lateral da casa, tá? Preparei uma tinta aqui, misturamos todo o restinho de tinta que a gente tinha aqui. E vamos dar início aqui às pinturas aqui da casa. Espero que fique boa, né, gente? Então, bora lá para mais um vídeo com a gente. Se inscreve no canal, deixe seu like, comenta, compartilha, ative o sininho e vem comigo. A mistura que a gente fez com a tinta, ó, deu esse tomzinho verdinho bem clarinho. Misturamos tinta branca com amarelo que tinha aí. Ó, já pintei aqui esse pedaço. Esses recortes aqui da janela vou pintar de branco pra ficar bonitinho. Esperando dar mais uma puxadinha. E aí eu já pinto de novo. Vamos ver, acho que vai ficar bom, né, gente? O teto também tem que pintar ali, ó. Devagarinho tá indo, né? Dura a limpeza depois. Ó, gente, atualizar vocês. Ó como que ficou aqui, ó. Com verde, mas com verde bem clarinho. Ali o fundo é amarelo, ó. Aí só falta fazer um retoquezinho aqui. E esse aqui ficou um pouquinho mais escuro porque eu dei duas mãos. Esse aqui eu dei uma mão só, ó. Essa parede aqui. Vai pra dentro, Todd. Vai pra dentro. Pega ele, Mi. Tá muito sujo aqui. Fiz aqui a porta, ó. A janela também. O filho tá terminando aqui, ó. Essa paredona aqui. E aí a gente vai ver se vai dar mais uma mão pra ficar bom ou se vai deixar assim pra ficar clarinho mesmo. E aqui embaixo eu vou mostrar pra vocês. E aqui embaixo, ó, o marido tá pintando de branco gelo, mas tá ficando bem cinzinha. Olha lá. Vai ficar bom. Aquela parede ali que era laranja, gente do céu, dá trabalho, viu, pra fixar ali a cor, viu? Mas vai ficar bom. Ó, o marido tá aqui nesse paredão aqui. Aqui é muito grande essa garagem, gente. Muito grande. Mas pegou eu, ele e o Maicon pra pintar hoje. E aqui o banheiro, nem sei se eu mostrei pra vocês, ó. Tá tudo sujo, porque a gente vai lavar depois. A hora que finalizar toda a pintura. Mas o marido colocou aqui, ó. A pia, a gente foi ontem lá na Jolie, compramos a torneira, compramos esse pra pendurar a toalhinha e esse daqui, ó, pra pôr papel. Mas tá bem sujo, gente, porque ainda a gente não chegou na faxina ainda. Mas olha só como ficou bonitinho o banheiro. Uma belezinha, né? E agora, gente, eu vou dar uma olhadinha lá no almoço. Gente, tô toda descabelada porque, ó, ó a mão, cheia de tinta. Vou ver o frango aqui que eu coloquei pra assar, pra gente almoçar. Vamos almoçar aqui embaixo mesmo? Vamos almoçar aqui embaixo mesmo. Pra terminar logo essa
essa pintura aí, gente. Ó, gente, o franguinho ficou pronto. A Nora fez um arrozinho ali pra nós. E esse vai ser nosso almocinho hoje aqui, gente. Corrido, mas graças a Deus, né? Que delícia. 2h20 da tarde, pessoal. Acabou a tinta aqui, ó. Tô com a cara acabada, né? Ainda tô com a mão cheia de tinta. Ó. Mas eu tô indo lá buscar mais um galão de tinta. Lá na Jolie. Vou correr lá pegar o galão de tinta. Aproveitar pegar umas tomadinhas que tá faltando. E é isso, amor. Estamos na correria aqui, gente. 2h20 da tarde já. Tá bom? Daqui a pouquinho eu falo mais com vocês. Amores, imprevistos acontecem, né? Já cheguei aqui na Jolie, ó. Agora são exatamente 2h40. E pra ajudar, gente, tá chovendo, ó. Vou ter que descer assim mesmo, correr lá, pegar a tinta e voltar correndo pra casa. Gente do céu, bem na hora de descer do carro. Isso só acontece comigo, será? Meu Deus do céu. Tinha lavado o cabelo ontem, né? O cabelo vai molhar todo e agora eu vou ter que lavar hoje de novo. Até porque trabalhamos o dia inteiro, né? Em casa. Não tem jeito, né, gente? Meu Deus do céu. Mas tá bom, né? Bora lá enfrentar essa chuvinha, então. Descer aqui correndo, pegar a tinta. É chuvinha temporária, chuva de verão, né? E é isso, amores. Imprevistos acontecem. Meu Deus. Bora lá. Olha aí, meu povo. Já passou a chuva. Ah, meu Deus do céu. Graças a Deus, né, gente? Bora lá, então, pra casa, né? Já peguei as coisinhas que eu tinha que pegar aqui. E agora, bora pra casa. Agora são, ó, 14h55. Bora lá. Ó, o marido já tá trocando aqui as tampinhas das tomadas, ó. Já trocou daqui, ó. Aqui. Aqui. E eu já tô aqui, ó, lavando o banheiro. Ele desligou a luz pra mexer ali nas tomadinhas. Mas eu já comecei já a encher aqui, ó, pra lavar o banheiro. Gente, ó, lavei aqui o banheiro. Já tá tudo limpinho aqui, ó. Lavei aqui as paredes, ó. Marido colocou aqui essa pecinha, né, de colocar toalha que eu mostrei pra vocês. Esse aqui do papel também, ó. E ficou bem limpinho, gente. Bem limpinho aqui, ó. Ficou maravilhoso. Ó, tudo limpinho aqui. O banheiro já tá ok. Ainda falta, ó, pôr o forro ali. Mas já tá ótimo, ó. Aqui, ó, vou terminar agora de limpar aqui agora a garagem. Ó. Acabar de secar aqui. O marido tá finalizando lá fora. O filho tá finalizando ali. E aqui em cima na escada já tá tudo pintadinho já, ó. Ó. E tá sujo, mas a gente vai limpar já já. Mas ó como ficou bonitinho, gente. Tudo limpinho. Maravilhoso. Olha, gente, pintamos aqui. A parte daqui de cima não é rebocado, ó. Só tá rebocado a metade, né? A casa do vizinho, no caso. E daqui da parede da casa pra cá, ó, foi aonde que eu pintei, eu e o Maicon. Olha, gente, que lindo que ficou. É porque não dá pra ver muito assim na... no celular, mas gente, ficou linda a cor, ficou linda. Nossa, nem parece a mesma casa. Tudo limpinho, as paredes limpas, né, gente? É outra coisa. Ficou maravilhoso, maravilhoso. Só falta mesmo a gente rebocar esse pedaço aí, ó. Quem sabe mais pra frente, né?
Mas ficou lindo. Amores, sentei aqui. O tempo fechou. Parece que tá de noite, mas não tá, gente. O tempo fechou mesmo. Vai chover. E eu cansei, gente. Meu Deus do céu. Olha que lindo que ficou. Essa parede limpinha, gente. É mais pra limpeza mesmo, né? E ó, tá trovejando bastante, gente. Nem sei como que vai ficar esse vídeo. Mas agora eu vou tomar um banho, gente. Vou... Aqui já tá tudo limpinho. O Maicon e a Camille já lavou tudo por aqui. Eu vou aproveitar agora, gente, tomar um banho, descansar um pouco, porque eu tô exausta. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like, comenta, compartilha, ative o sininho, tá bom? Pra ficar por dentro de todos os vídeos que a gente for postando aqui. Quem não for inscrito, se inscreve no canal pra dar uma força pra nós, tá bom? E a todos que estão chegando agora, sejam todos muito bem-vindos a este canal. Fiquem todos com Deus e até os próximos vídeos, se Deus quiser. Tchau!